嫌いになれないでも十分じゃないいつでも自分のこと一番versão brasileira, Gota Mágica, São Paulo. Dragão de Faren. Jell Faren tem uma máquina de guerra aqui. É, eu vi pelo monitor. Que baita dragão, hein? FTO, ação. Sim, já entramos no seu território. Yuppie! Já chegamos! Já chegamos! Já chegamos! Alteza, cuidado! Foi uma jornada.
chegar. Mas eu bem que preveni Vossa Alteza de que seria uma longa e cansativa viagem do nosso planeta Faren até esse mundo do Zephyr, não preveni? Silêncio já! Bom, e agora que chegamos, nada vai nos impedir de agir. Não concorda, Yonk? Aqui é Zephyr. E eu sou Asuka, princesa imperial de Faren. Ou já se esqueceu? Como conquistadora, devo tomar posse desta terra. Não acha não, Yonk? Bom, eu certamente estou feliz que Vossa Alteza tenha chegado em segurança, Zephyr. Só não entendi qual o direito que a princesa tem de achar que já conquistou esse lugar. Porque de maneira alguma alguém aqui poderá nos vencer. Não concorda? Claro, a princesa Asuka é invencível. Pode acreditar, esse é o mesmo invencível. Princesa Asuka. O que é? Temos informações de que há alguém se aproximando. Vejamos quem poderá ser. Parece ser daquele planeta vizinho, Altozan. Yonk, você tem cara de bobo, mas às vezes até que se mostra um súdito bem inteligente, sabia? Altozan é uma terra armada com muitos robôs. Princesa Asuka, eu bem que avisei para que calculasse e estudasse todos os movimentos estratégicos dos nossos planetas vizinhos. O FPO é a arma mais poderosa de Altozan. Temos tudo registrado nos nossos manuais e registros. Você quer parar de recitar regras? E esses quem são? Parecem tão poderosos, mas mesmo assim são muito bonitos. São mesmo? Yonk, você sabe quem são eles? Estranho, nem você sabe. Nem eu tampouco. No entanto, posso afirmar que eles só podem ter origem Zephyr. São de Zephyr? Há muito tempo que ouço falar na existência dos Guardiões de Zephyr. Eles são conhecidos como os grandes gênios lendários e têm ajudado a proteger Zephyr há muitos e muitos séculos. Eles são gênios lendários. Guerra de Faren tem a forma de dragão. Que beleza! Eu tenho que dominar esse vídeo de uma vez por todas ou não me chamo Asuka! Se eu me tornar o novo núcleo de Zephyr, seria a nova princesa e poderia controlar aqueles gênios em tudo! Será meu, tudo meu! Porque todo esse armamento vindo de Altozan também está sobrevoando os céus de Zephyr. Pela mesma razão que o nosso, imagino. Tem certeza? Acho que eles também pretendem pôr no poder um núcleo do seu planeta e com isso dominar Zephyr. Ele está certo. Com um pilar vindo do planeta Altozan, eles teriam todo e qualquer controle desta terra. Alteza, sabe que não pode fazer isso. Então vamos lá, segredos do universo, manifestem-se! Ah, minha princesa deve parar imediatamente! Silêncio, Shang!
isso agora? Primeiro um dragão, agora um leão. A magia reservada à família real de Fari, quem diria? Águia, você está bem? Estou. Por enquanto, posso dizer que estou bem. Mas as guerreiras mágicas logo vão ficar com a agenda cheia. Eu acho que ele não tem vida própria. Por que acha isso? Só intuição. Eu não senti calor vindo dele, não mesmo. Princesa Aska, não devia ter usado essa magia tão poderosa de uma forma tão precipitada. Não se preocupe, tudo vai dar certo. Será que não pode pensar antes de agir, Alteza? Ah, agora já chega, você está me deixando louca. Atenção. Criatura. Me sinto como naqueles filmes de Godzilla. Esse leão é só efeito de magia pura! O que aconteceu? Sei lá. Não é justo! Nunca meus poderes tinham falhado! Seus poderes não falharam, Alteza. Simplesmente foram revertidos e acabaram sendo usados contra você. Pode ver!
Aska, talvez seja bom dar uma trégua por enquanto. A nave de Eltozan e os gênios de Zephyr estão lá fora. Nunca poderemos pegar os dois de uma vez. Que tal recuar agora e pensar num plano de ataque? Um plano? Uhum. É, acho que você tem razão. Vamos recuar por uma hora! E então, guerreiras mágicas? Águia! Já dei o meu recado por enquanto. Nos encontraremos mais tarde. Nossa batalha por Zephyr já começou, não é verdade? E desta vez não temos mais o nosso núcleo. Talvez a gente não saia desta com vida. Isso era uma coisa que não podíamos prever. Desde que voltamos para casa, nós não poderíamos imaginar que iríamos ser convocadas novamente. E agora tudo indica que a gente não sobreviva mesmo. Mesmo assim, eu vou lutar por eles. Tem razão. Nós somos as guerreiras mágicas e eu ainda não sei bem onde isso pode levar, mas eu ainda assim quero tentar. Eu também vou lutar e assim não terei do que me arrepender se chegar a voltar para casa. Marine, Amy, vamos fazer um pacto. Nós três vamos ficar juntas outra vez. Não importa o que vá acontecer. Foi assim que nos tornamos guerreiras mágicas da primeira vez. E é assim que ficaremos até o final para o nosso bem. Vamos unir nossas forças como se fôssemos uma só pessoa. Certo. Quem está aí? Suas amiguinhas, não é, Lucy? Então deixe eu realizar esse desejo. E poderão ficar juntas para sempre. Eu vou matá-la. Nada mesmo. Não foi nada. Que alívio. Elas estão bem. Você também está contente, não é? Ai, meu coração dessa vez quase saiu pela boca por causa delas. Afinal, que dragão era aquele? Era o dragão de Faren. Quer dizer, aquele usado pela família real? É o que parece. Porque aqueles truques que vimos são típicos da magia secreta da família real de Faren. Eu já ouvi falar neles. Parece que a família real de Faren tem esses poderes para seu uso particular e só usam em ocasiões especiais. Eltozan e agora Faren. Ah, finalmente resolveram mostrar suas garras? Cadê? Cadê? Onde está o Lantis? Lantis! Lantis! Sem dúvida, você não é nada parecido com o meu Lantis, sabia? Lantis, não tem essa cara de ovo cozido! Quer parar com isso? Lantis! Lantis! Lantis, o irmão de Zagar.
Por que só foi retornar quando o nosso pilar, a princesa Esmeralda, morreu? Zagar e a princesa Esmeralda. Essa tragédia nunca mais vai se repetir. Eu vou acabar com a lenda das guerreiras mágicas com minhas próprias mãos. Thank you.